vivemos esperando dias melhores. Pra sempre. Eles vão lá porque eles são obrigados a ir. Né? Quando eles recebem algum comunicado, eles têm que estar lá por lei. Não por fazer politicagem, porque lá não pode ter politicagem. Então a gente está brigando todo mundo junto, estamos se unindo nas comunidades próximas. Tá? E eu falei com a Clarice, bom, a Clarice aqui precisa de uma ajuda, então vamos se organizar todo mundo e vamos lutar. Né? Vamos pedir uma força para cá também. Lá a gente está no movimento de moradia. A gente quer a urbanização da comunidade e quer moradia para as pessoas que vão sair de cima do córrego. Esse é o nosso movimento lá. Né? Agora a gente está se organizando com o movimento aqui, para quê? Né? Eu queria que vocês falassem assim, um pouco do que vocês aqui estão lutando. Né? Porque o primeiro que a Clarice me passou, a gente vai estar lutando por cesta, por leite, que as pessoas estão precisando. Então estão vindo já a política atrás, a politicagem atrás. Falei para a Clarice, isso vai ser a comunidade também que vai decidir, tá? Porque tem que ter uma ajuda política, isso a gente sabe. Só que quem vai ajudar a gente? Essa pessoa é certa para ajudar a gente? Essa pessoa vai ficar com a gente depois da eleição? Você entendeu? Então tem que ter tudo isso. Não adianta pegar uma pessoa, fica até o ano que vem, acabou a eleição, ela some e desaparece. Então o povo tem que estar organizado, porque se caso acontecer isso, a gente vai atrás deles, a gente vai bater na porta deles, tá? Eles não vão deixar a gente assim como deixou muitos anos atrás. Né? A Clarice passou por uma dificuldade aqui com o político, eu passei lá também. Acabou a eleição? Então, assim, essa é a nossa luta. Eu queria que vocês também falassem um pouco, né? A gente está aqui para ajudar. Não tem politicagem, entendeu? A gente está se organizando com comunidades. E, assim, está aqui para ajudar vocês. E se futuramente a gente precisar de ajuda também na nossa comunidade, vocês estão ajudando a gente também. Então, é isso. É o quê? Da luta do leite, né? Porque as senhoras estão... precisando porque está tomando muito remédio forte. E umas, vocês, tem gente desempregada, não tem condições de comprar alimentos, né? Então, quer dizer, então vocês estão aqui não por sair cedo de casa e estamos aqui por boniteza. Nós estamos aqui pedindo o quê? Uma ajuda, né? Não é favor. Você está aqui lutando para você querer alguma coisinha. Quem sabe?
sabe, um dia mais tarde vocês já estão bem. Aí vai ter outras pessoas precisando, não é, gente? Então, se vocês quiserem falar alguma palavra, pode falar, né? Porque a gente está aqui para conversar também, não é só nós. O amor que nasceu com a malandragem não quer ser doutor. Há 500 anos essa banca manda vera. Abaixou a cabeça, já era, então diz. Essa onda que tu tira, qual é? Essa marra que tu tem, qual é? Tira onda com ninguém, qual é? Qual é, neguinho, qual é? Então vem, devagar no miudinho. Então vem, chega devagar no sapatinho. Malandro que sou, não vou vacilar. Sou o que sou e ninguém vai me mudar. Porque eu tô... Mas o que eu gostaria também que eu tivesse no bairro era um posto de saúde. Porque pelo que eu passei esses dias, que você sabe que eu tive que ter uma cirurgia, não entrou um SAMU aqui pra me socorrer, tipo, porque aqui é vender do louco. Pra pegar remédio, a gente tem que... Pra sempre.